E, gente, essa figura não custa menos de 500 dólares. Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Eu me chamo Jesse e bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, no vídeo de hoje eu estou muito, muito animada, porque finalmente, gente, eu peguei a minha figura de colecionadora do Chuck, gente, do filme O Boneco Assassino. Não, boneco não, brinquedo assassino, né, dona Jess? Fala direito do filme. Pra vocês terem uma ideia, gente, é uma cópia fiel ao que fizeram no filme do Chuck, o primeiro filme do Chuck, e eu consegui a minha, gente, e hoje eu vou mostrar pra vocês. Olha o tamanho dessa figura aqui, está aqui dentro, meu amor, e é gigante a caixa. Bora deixar o dedo no like e compartilhar geral com todo mundo, porque, gente, custou um rim? Custou um rim. Mas vale a pena, né, meu amores? Tudo pra mostrar pra vocês. E também, né, gente, era um sonho de infância ter essa figura. Era realmente aquela coisa, sabe, gente? Eu sei, eu era um pouco perturbada na infância por querer o brinquedo assassino do filme, mas vocês já me conhecem, eu adoro coisas assim. Então chega de enrolar e bora começar o review e o unboxing dessa linda figura. Vem comigo! Bom, gente, a figura já está aqui. Hoje, gente, vou ter que gravar em pé, porque a figura é realmente muito, muito grande. Eu achava que o Chuck era mais ou menos assim no filme, mas, gente, olha o tamanho dessa caixa. É muito, muito, muito imenso mesmo. E, gente, aqui a gente já consegue ver algumas informações do nosso brinquedo, do nosso boneco assassino, né, Mon Amores? Que mostra aqui a marca que ele foi feito, né? Que é essa marca aqui. Essa marca aqui que eu não sei pronunciar o nome do tipo, mas que vai estar na sua tela. E essa versão aqui é o Good Guy, gente. É aquela versão antes do espírito do assassino, do serial killer, Mon Amores, entrar no boneco. Então seria como se a gente estivesse no filme e pudesse comprar de verdade o boneco que eles vendiam lá no filme. Então, muito interessante. Estou ansiosa? Bastante ansiosa. Então chega de papo e bora abrir essa caixa, que eu quero ver o que que tem aqui dentro. Na verdade, eu sei o que que tem aqui dentro, né, Mona Música? É mais ou menos o que eu tenho aqui, só que é grandona, né, gente? Quando eu não tinha como pegar um grande, eu peguei esse aqui, né, Mon Amores? Mas agora, né, os tempos mudaram, eu consegui pegar esse grandão. Agora sim, vou cortar aqui e já mostro pra vocês o que tem aqui dentro. Com muito cuidado! My God! Gente, olha o tamanho disso aqui, Mon Amores! É gigante! Gente, olha isso! Deixa eu levantar! É pesado! Oh my God! Olha o meu tamanho comparado com a boneca. Um boneco, gente, é muito, muito grande. Gente, vamos começar esse review, como sempre, pela caixa. Olha isso! Aqui está escrito Good Guy. Aqui está escrito I have a... Ai, gente, eu não sei. É, I want you for... tá difícil. Ai, peraí, só um minuto. Vou botar um tradutor? Eu quero ser seu melhor amigo aqui em cima. E aqui embaixo, o Chuck está pedindo pra gente compartilhar os nossos segredos com ele. A figura tem toda a caixa idêntica, idêntica à do filme. E uma curiosidade legal, gente, dessa figura é que eu achei na internet até a propaganda do Chuck do filme e bate... Todas as coisas batem realmente com essa figura que nós estamos em mão aqui. Então isso é muito incrível. Essa marca ainda vai lançar a Annabelle em tamanho real, fiel ao filme. Então, gente, estamos muito ansiosos com essa marca aí, gente. Essa dona marca podia patrocinar a gente. Então, dona marca, patrocina a gente pra gente trazer mais bonecas dessa coleção maravilhosa. Que tem a noiva do Chuck, tem o filho do Chuck, tem toda a família do Chuck, gente. Então eu também quero. E, gente, esse aqui era o meu favorito, que é o Good Guy. E aqui a gente tem uma ilustração, gente, gigante do Good Guy. É uma figura realmente muito cara. Fica um alerta aí pra vocês que tem muito site vendendo essa figura por 50 dólares. Gente, isso é fake. Tem muito site roubando dinheiro de pessoas que acreditam que vão comprar essa figura. E, gente, essa figura não custa menos de 500 dólares. Não custa menos que isso. Então, muito cuidado do site que você compra, porque, né, é perigoso. Agora, virando aqui, gente, temos mais detalhes, né, Mon Amores, aqui, como vocês podem ver. Good Guys. Aqui temos ele, carpinteiro, né, gente, que antigamente o pessoal gostava dessas profissões. Hoje em dia todo mundo quer ser youtuber, mas antigamente as pessoas queriam ser
carpinteiro. Aqui embaixo ele tá com uma machado. Acho que ele quer matar alguém. E mais esse ladinho aqui, ó. Também tem ele. Ai, gente, tem ele de pistoleiro. Por quê? Porque aqui vem a contradição. Tava ele de um lado como índio e aqui ele tá como o cara que mata o índio. É de se pensar. E, gente, aqui temos ele com uma arma de soldado, olha. Bem coisa dos Estados Unidos, esse pau. E, gente, aqui mais embaixo tem ele golfista. É golfista que fala, gente? Olha aqui embaixo. E agora eu vou mostrar pra vocês a frente da caixa, que é a parte mais interessante, onde tá o boneco, não é mesmo? Então eu vou virar em 3, 2, 1 e... Oh my God, gente, olha isso, é 100% do Balacobaco, gente. Olha que incrível que tá essa figura. Gente, tô emocionada aqui, sinceramente. Olha a caixa, gente, é muita perfeição, olha isso, gente. É muito imenso. Sério, meu coração, gente, tá assim, ó, batendo forte. Eu vou tirar esse plástico de proteção pra gente poder enxergar melhor a nossa figura. Então bora tirar do plástico. Oh my God, gente, o cheirinho de novo. Gente, olha que incrível que é. Agora dá pra gente enxergar muito, muito melhor. Tá muito, muito fiel ao boneco do filme de 88. Gente, tá muito, muito parecido mesmo. Eu realmente, gente, tô chocada, porque eu já tinha os bonecos da Mezco, como vocês puderam ver no vídeo de minha coleção de Halloween, que é o vídeo que, inclusive, gente, fechamos 1 milhão de visualizações daquele vídeo do Halloween. Então, gente, muito obrigada por todo mundo ter assistido e apoiado aquele vídeo. Hoje, então, trazendo a figura realística, né, gente? Cópia fiel da do filme. Olha quanta coisa temos aqui pra poder analisar. Tá muito, muito perfeito. Esse boneco Chucky é do primeiro filme, gente. Não é desse último filme que saiu agora há pouco no cinema. Agora eu vou tirar ele da caixa, porque eu tô muito, muito ansiosa pra ver ele com mais detalhes, gente. Mas olha isso aqui, gente. Tire imprints, porque, meu Deus, uma realização de um sonho, né, amor, amores? Realização de um sonho. Agora, então, bora tirar ele da caixa. E, gente, já temos o boneco aqui nas mãos. E ele tá de ponta cabeça. E pronto, gente, repetindo, já temos o boneco nas mãos, até pau. E, oh my God, gente, olha o cabelo dele, de Silvio Santos. Gente, tá muito Silvio Santos esse cabelo. Olha os detalhes, ele tem todas as pintinhas. Ele tem o cabelo de fio, gente. Olha esse cabelo, gente. É um cabelo que lembra muito, muito o cabelo do filme mesmo. Os olhos dele estão ainda com aquele jeitinho de boneco ainda, porque ele ainda não tem o espírito, né, Mona Mures? Mas já, já a gente bota espírito dele. Brincadeira. O sorrisinho dele é bem, bem infantil, bem cute. A roupinha dele, gente, o tecido, gente, tá muito, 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 muito igual do filme. Ele tem relevo mesmo. Os botões são botões de verdade. A roupinha de lã, gente, é a roupinha... Ai, gente, ele é durinho por dentro. Quer dizer que ele fica em pé se eu tirar da cara? Pera aí. Agora vamos levantar a caixa, que eu senti que ele caiu aqui, gente. Palma, Chucky! Calma, Chucky! Brincadeira, gente, ele não tá se mexendo, mas sim, ele está na mesa. Vou mostrar pra vocês, então vamos levantar. E oh my God, ele caiu mesmo, gente. Acho que eu tinha que beber um pouquinho, gente, porque ele tá meio tombadinho aqui no chão. Oh my God, olha o tamanho desse boneco, gente. Oh my God, ele é muito assustador, gente. E ele vem com essa touquinha aqui no cabelo, olha. Vamos tirar a touquinha pra não amassar o cabelinho dele, gente. Vem com a touquinha. E, gente, olha esse cabelo, gente. Olha esse cabelo. Olha isso. Gente, ele tá muito, muito incrível. Oh my God. Gente, confesso pra vocês que o cabelo dele tá numa textura muito bizarra, sabe? Parece aqueles bonecos antigos mesmo. Não é tipo fio de Barbie, é outro fio de cabelo. E o cabelo dele vem bastante cabelo, como vocês podem ver, olha. Bastante cabelo. Parece até o cabelo do Whindersson Nunes ruivo, né, Mona Mures? Sei lá, gente, é tipo uma peruca, é muito cabelo, olha. E, gente, agora a gente consegue ver que ele para em pé sozinho. Ele para em pé sozinho, ó. Chucky, para em pé sozinho, por favor. Gente, eu acho que o Chucky para em pé sozinho, mas é difícil de arrumar as... Ah, Chucky! De parar ele, porque ele é todo durinho, sabe, gente? Mas ele... Chucky, para em pé sozinho pra gente ver. Gente, consegui fazer o Chucky parar sozinho em pé. E olha o tamanho dele. E, gente, a roupa dele, ele parece que são duas peças. É a peça do macacão, que vem todo estampadinho aqui com o good guy aqui na frente, com o bolsinho. Vamos ver se o bolso é real.
O bolso é real, gente. Ele funciona. Se a gente quiser botar alguma coisa aqui dentro, dá pra pôr. A blusinha dele, gente, é real. Olha, ela é bem elástica. É feita de uma lãzinha bem gostosa de tocar. Parece até aquelas roupinhas de bebê. É bem gostosa de tocar. Igual a do filme, né, gente? Idêntico à do filme. A calça dele, gente, olha, a parte da calça vem dobradinha aqui e é também de verdade, gente, de verdade. Então não é uma coisa costurada assim por cima, ele é feito pra ser bem realístico. Já no sapato dele, gente, oh my god, olha isso, gente. O sapato dele vem com cadarços de verdade. Olha esses detalhes do cadarço, gente. É tipo assim, real, real, real. Eu nunca tinha tido um boneco do Chuck que os cadarços tinham sido reais mesmo. É sempre um plástico estampado pra simular um cadarço. A calça dele vem com um elástico, olha. A roupa aqui atrás dele também é muito perfeitinha. Muito, muito, muito interessante. Aqui vem cruzado, ó, gente. Vem a roupinha cruzada. A malha dessa roupa, na verdade, o tecido dessa roupa é muito gostoso. É todo assim, dá pra ver que vai durar muito tempo, porque não é feito de qualquer tecido. E parece que realmente vai durar, sabe, gente? Até pelo preço é bom durar, né, dona marca? Porque eu paguei bem caro nesse boneco. Estou atrasando minhas contas? Quem sabe estou atrasando minhas contas. E, gente, o mais legal é que mesmo ele sendo todo de paninho, ele é todo estofado, sabe, gente? Ó, tudo gostosinho de apertar. Ele ainda assim, ele fica em pé. Se a gente quiser deixar ele em pé, ele também pode modificar o jeito que ele mexe. Ele é articulado, gente. Olha que lindo. Gente, ele é muito articuladinho. Vontade de levar o Chuck no McDonald's. Comenta aqui embaixo, meu amor, se vocês querem que eu leve o Chuck no McDonald's num vídeo pra ver a reação das pessoas. Comenta aqui embaixo que quem sabe eu lance aí no Halloween, gente, um vídeo saindo com o Chuck. Que agora ele é meu bebê, né, gente? Eu vou ser a Tiffany do Chuck nesse momento. Ai, gente, é só love, gente. Sério. Tá pra lançar, gente, também o Chuck versão já com o espírito, que ele tá todo cortado também. Eu tenho muita vontade de ter ele. Comentem aqui o que vocês acharam do Chuck versão escala do filme 1x1, que eu nunca tinha visto um vídeo em português ainda dessa figura. Então já deixe seu like caso você não tenha deixado pro nosso Chuckzinho de 1988, nosso senhorzinho, né, Chuck? Sem espírito, né, Mona Mures? Porque ele não está ainda com espírito. Mas eu já disse pra vocês que a gente vai resolver esse problema já já, Mona Mures, e vai botar um espírito bonzinho dessa vez dentro dele. E, gente, eu quero dormir com esse boneco. Olha isso. Eu quero dormir abraçado. Gente, antes que eu quebre tudo, como vocês viram, eu sou um pouquinho desajeitada. Quase derrubei. Quase derrubei, Mona Mures. Mas aí, comentem embaixo o que vocês acharam do nosso Chuck. O Chuck realístico, né, gente? A cópia do filme perfeita. Como vocês viram, ele é muito, muito gostosinho de apertar. Ele senta, ele fica em pé. Gente, só love. A minha nota pra esse boneco é 100% do balacobaco. Não tinha como ser diferente. Eu quero saber o que vocês acharam. As minhas redes sociais também vão estar todas aqui embaixo pra vocês me seguirem e verem fotos lá no Instagram também. Com o Chuckzinho, gente, que eu já estou só love com ele. No Halloween, quem sabe agora eu me vista de Tiffany, bote uma peruca loira e saia com uma roupa bem Tiffany. Quem sabe sim, né, Mona Mures? Porque eu tenho já o Chuck, agora só falta eu virar Tiffany, não é mesmo? As minhas redes sociais estão todas na tela pra vocês me seguirem. Caso você queira sugerir um vídeo agora pro Halloween, comenta aqui embaixo com a sua sugestão. Também comente o que vocês acharam do nosso Chuck maravilhoso. E agora, Mona Mures, só nos resta eu e o Chuck deixar aquele grande beijo pra todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!